Uau! Vocês estão aí? Ah, então eu vou aproveitar e vou apresentar para vocês uma nova amiga sonora. Ela tem um corpo bem grande. A cabeça dela parece um sino de igreja. E sabe como é o nome dela? Aham! Ela se chama Tuba Linda. E eu vou mostrar para ela agora para vocês o som dela. Essa é uma das formas que a tuba linda ela pode tocar, que é fazendo a marcação. E agora eu vou mostrar para vocês outra possibilidade. Ela também pode fazer uma melodia. Yes, então essa aqui é a tuba. E para tocar ela, a gente tem que inspirar e soprar. Até a próxima!